Salve, salve, rapaziada. Eduardo Lima aí, Futebol da Quebrada, Cornetas da Bola. Hoje diretamente do congresso aí, técnico da primeira Copa Moleque Travesso aí. Vamos ver que tá acontecendo de bom aí. Muita comida, muita bebida e vamos ver se tem algum grupo da morte aí na Copa aí. Pessoal da King aí. Pessoal da King aí no congresso aí, acompanhando o congresso. Parece que as coisas tá ruim aqui, né, no congresso aí. E aí, Júnior? As coisas tá ruim? Pra caralho. Tá mesmo? Tá prestando atenção no congresso ou não? Pra caralho. Ô, Jai. Consegue falar alguma coisa aí? Dá mastigada aí, Du. Pode dar mastigada aí. Come aí. Não, tô vendo se você tá acompanhando bem o sorteio aí. Tá bem? Ele é tímido. Não quer olhar pra câmera. Tímido pra falar, mas pra comer o bicho come bem. Olha lá. Sou filho de Deus, né? A melhor parte do congresso é a comida. Mas daqui a pouco nós prestamos atenção aí no sorteio. Mas deixa eu comer primeiro. De domingo. Maré Garrincha. Grupo MF São Maré Garrincha. Esporte Clube Sem Grana. Falar com Jéssica e o Ronaldo aí do time Só a Bola. E a chave, como que foi a chave? A chave foi bacana, não tem o que escolher, é só time bom, é só clássico da Vaza, é Jardim Elba, Mabala, é Novo Sacopeba, o atual campeão da Copa Legiane e o Só Bola. Estamos aí, pequenininhos, mas sempre avante, não vamos desanimar não. É só esperar a bola rolar e só a bola. E vai segurando. Com o Alan aí do Moleque Travesso, um dos organizadores da Copa. Qual a expectativa da Copa aí, Alan? Primeira Copa nossa, a gente fica com aquele friozinho na barriga para as coisas andarem tudo certo aí. Mas foi, graças a Deus, grandes times aí, grandes confrontos aí. Eu tenho certeza que vai ser uma Copa da hora. E a nossa região tava precisando do evento assim, meu. Quantos times? 32 times. De sábado, de domingo? 16 de sábado, 16 de domingo no CDC Planalto e no Mané Garrincha no Jardim Elba. Moleque Travesso entra? Não, Moleque Travesso não entra, só organiza. E o campeão? O campeão ganha 10 mil e uma, 10 mil reais e uma vaga na Martins Neto Série A. E a só aí? E uma vaga na Copa Busão do Santo André, na Betis Clube. A premiação é boa. A premiação é boa, boa, boa. O vice ganha 5 mil reais e uma vaga na Betis Clube de Santo André. Então, de tudo, qualquer jeito, todo mundo ganha a vaga. Deus quiser, aí todo mundo vai sair satisfeito aí. Parabéns aí pela Copa aí, Alan. Obrigado, Dudu. Tamo junto. Qual time, Tassi? Cardoso. Qual é a chave do Cardoso aí? Não lembro. Ué, acabou de falar e não lembra? Falar aqui com o pessoal da Portuguesinha, da Teutônio Vilela aí. Qual a expectativa para a Copa aí? Ô Eduardo, primeiramente agradecer a Deus, né? A gente está disputando mais uma Copa de expressão aí. Moleque Travesso, a primeira Copa. A gente está trabalhando aí, voltando aí a ser a Portuguesa que era sempre, né, meu grande, né? Voltando a elite da Vars aí, fazendo esse evento maravilhoso que está sendo aí do Moleque Travesso. A gente está na expectativa aí que vai dar tudo certo, se Deus quiser aí, o apoio da diretoria, o apoio da torcida. E a Portuguesa está aí lutando, trabalhando e trazendo novos reforços aí, reformulando o elenco. E aí, presidente, a chave é difícil, presidente? A chave é difícil, né? Mas nós aí com o nosso elenco bom aí, nosso time aí, formado aí, unido aí, vamos pra cima e buscar a vitória pra classificar pro patamar, depois da gente. Você é diretor? É torcedor só? Torcedor joga também. E a torcida da Portuguesa? Ah, a torcida vai apoiar, né? Vai daquele jeito. E busca aí, se Deus quiser, vai dar tudo certo.
Valeu, pessoal aí. Boa sorte na caminhada aí. Ué, quem é o presidente? Presidente não veio. Presidente do Vida Louca hoje não veio? Mas a diretoria em peso aí acompanhou o sorteio da Copa? Sim, sim. E a chave? A chave, Vila Paquetá, time B, Família Vida Louca, depois veio o Rio Claro e o América. E a chave equilibrada, o que vai dar. E o jogador não fala nada aí não, jogador? O jogador só levantou só, sou diretoria. Não fala nada, jogador? Ah, Eduardo, tá ligado, nós estamos vindo aí com a base da hora, faz uns 3 anos, nós estamos vindo com a base forte aí, se Deus quiser. A gente sabe, nós primeiramente, papo de cada vez, certo? Se Deus quiser, nós chegamos lá na final, lá, bem difícil. Valeu, pessoal do Vida Louca aí, boa sorte. Falar com o pessoal do Rio Claro aí, a chave foi boa? Boa, boa. Quem é que é os times? Nós pegamos Vida Louca, Unidos do Paquetá também, né? Porque... E o time é bom? Vocês o time tão bem? Como é que é? Nós vemos agora, estamos campeão da Copa Nossa lá do Copa Verão mesmo. Estamos reformulando todo mundo e a tendência é melhorar bastante ainda para frente agora com essa Copa Boa. Não. E essa fila aí para pegar o churrasco aí? Tá foda, hein, mano? Mas não. Ainda não saiu nada ainda. Vai sair. Mas tem senha ou como é que é? Ou é só quem é chegado aí? Não, pode chegar e vai comer. Pode chegar e comer, vai chover. É, porque eu tô na fila, né? Até não, agora nada. Dudu, você vai chegar agora. Ué, Bubão, vamos botando meu parceiro, meu amigo. Um churrasco, uma cerveja, um guaraná. Aí, Japa, vai chegar ou não vai chegar esse churrasco aí? Já, tá comendo. É tudo comi, ó. Mickey de Belo, viu? Mas, Japa, tá comendo, Japa. Ô, Mickey. Cadê o churrasco? Cadê aí a parte boa? O churrasqueiro é fraco, caralho. É, Rubão? O Rubão é fraco. Não, cadê a carne? Cadê? Não saiu uma ainda. Aí. E aí, chegou ou não chegou? Depois de 300 horas na fila. E aí, Branco? E aí, Branco? Ô, nosso amigo com fome, Branco. Nosso amigo tá com fome, Branco. Aqui, ó, tá sendo. Ô, nosso amigo tá com fome, nosso amigo tá com fome. Tá na fila ali? Dá uma moral pra nós, eles dão um relão. Agora vai, hein? Matou a fome, né, meu parceiro? Okay. Tamo junto. Presidente. Ô, presidente. Presidente. Um joga pro outro joga pra cá. Quem vai falar? Fala. Os caras tá tímidos, né? Os caras não tá acostumado com o câmera. Vamos, Liverpool. Qual é a chave do Liverpool aí na Copa? Carranca, bola na grade e tradição. Chave boa, chave mais ou menos, chave da morte. Chave pesada. Mas o Liverpool vem forte. Com certeza. Vem com vestimento lá na Inglaterra ou não? Esse aqui, ó. Hã? Esse aqui é o dono da. São pacote, ó. É mesmo? Então o Liverpool vem pesado. Boa. Pessoal do Chuva Américo aí, fazendo a pesquisa aí. Pra ver qual que é a chave? É a chave, ó. Sem grana, azul e pureza. A chave bacana também, meio pesadinha, hein? Seis é de sábado ou domingo? De domingo. A sede no Mané Garrincha. E o Chuva Américo aí vem bem? Como é que é? Vai vir com a mesma base do ano passado. A gente vai vir bem forte. E a conversa tá boa aí? A resenha tá boa aí, presidente? É Inter, não? É Inter e? Sem grana. É sem grana mesmo? Seria, é sem grana? Sem grana é só nome, né? É mesmo? Esse cara é sem grana. Sem grana? Acho que dá uma forcinha pra ele. E aí? Rapaziada, é da hora. Qual é a chave do Inter? É chave F, mano. Qual que é o time? O primeiro jogo é Burguesinha da Avenida Industrial. E agora você me pegou, velho, de cabeça. Pula essa parte. E o Inter, vem bem ou não? É, vamos tentar ir forte aí com a rapaziada aí, né, mano? Pra nós tentar ganhar essa Copa aí. Falar com o pessoal sem grana aí. Mas o nome é só fachada, porque é cheio de dinheiro, né? É, igual que tem dinheiro. Os caras têm dinheiro. Qual que é a chave, Bri? Sem grana é a chave, hein? E quem é o time? O adversário é o... Meu Deus.
virão, é fim de festa, todo mundo já bebeu, já comeu. É assim mesmo? Então vamos mudar. A melhor parte do congresso qual que é? É, os amigos aí, entendeu? A resenha, os amigos aí, todo mundo junto aí, entendeu? A festa tá de parabéns. Beleza, boa Copa pra vocês aí. Parabéns pro moleque de travessa aí pela primeira Copa aí. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Falar com o Fábio e Pancinha aí. É, apoio aí, os dois são da F5, né? Estão apoiando a primeira Copa do Moleque Travesso? Isso, é a Copa Beats. É um prazer estar aqui apoiando esse projeto do Alan aí, falando em meu nome aí da F5 Sports. É, agradecer aos times aí por estar esse projeto, substituindo a Leigiane, que era um importante evento aqui da Leste. E a F5 tá junto, o que precisar pode contar com a gente aí. Tamo aí, chegando mais uma Copa Grande aí, é o primeiro ano e a gente confia que é o primeiro de muitos, que vai ser uma Copa muito boa, a galera tá se empenhando, o pessoal da diretoria tá um cobrando do outro, e eu tenho certeza que vai ser uma das grandes Copas que estão iniciando aí. Vamos que vamos, F5 Esportes, estamos aí fornecendo as bolas dessa vez, e o que puder contar aí com a gente, estaremos juntos. E um agradecimento aí ao Futebol de Quebrada, nosso parceiro Du. Tamo junto. Salve, Du. Valeu. Despedindo aqui no congresso aqui do Moleque Travesso, as coisas foram ruins. Você vai falar. Fiquei na fila lá do churrasco umas 3 horas. Se não fosse o Japa pra liberar... Não, isso tava, foi uma briga. Mas... a gente se vê, o congresso foi da hora, a chave boa e o vídeo aí no Cornetas da Bola. Beleza? Grande abraço.